Deus, Miguel comprou R$ 40 de pão. Eu mandei esse descarado comprar, tirar R$ 10 do dinheiro, comprar R$ 5 de salsicha, o troco dos R$ 10 ele comprar um molho e o troco dos que sobrou para formar os R$ 10 ele comprar todo de pão. Ele foi e comprou os R$ 40 todo de pão. Ele vai comer pão agora de manhã, de tarde e de noite. E você, quando chegar, se você quiser cachorro quente, você faça um pouquinho de nada pra você e pra Clara, que ele não vai lamber nem o molho. Ele vai comer pão com margarina. Porque se você deixar Miguel comer, eu vou dar um burro que ele vai gofar com a salsicha todinha.